hold my head up. Salve, salve rapaziada, beleza? Começando mais um vídeo aqui no canal. E bom rapaziada, hoje eu vou apresentar pra vocês um Celta topzera aí que meu amigo fez, projeto especial. Tá topzera, tem som, tem suspensão, cor dele é diferente, do jeito que vocês gostem. Então acompanha o videozão que eu vou mostrar pra vocês aí detalhadamente esse carro aí. E já comente e se inscreva no canal. E não deixe de compartilhar o vídeo e tamo junto, rapaziada. Então, rapaziada, esse é o proprietário do carro. Salve, salve, gurizada. Prazer, Lucão. Esse aí que fez o projetão. Quanto mais do teu carro aí, Lucas? Tá aí, gurizada. Esse Celtinha, ano 2012, beleza? Faz uns 4 meses que peguei o bichinho. Era pratinha, cor original, né? Até a parte de cofre, assim, essas partes não foi pintada. A pintura foi feita agora recentemente, faz 2 semanas. Você mesmo fez, né? Fui eu mesmo que fiz ele. Tá, suspensãozinha rosca aí. O projetinho tá em andamento, vamos ver se baixar um pouquinho mais ele, mas por enquanto tá nessa alturinha, padrãozinho tá. Dia a dia, pra ficar tá sossegado. Show de bola. Tem Verdade. que legalizar o bichinho ainda. Parte de cor já tá certo, graças a Deus, já vai vir o documentinho, já tá legalizado, cor roxa no documento. Beleza, gurizada? Essa cor é uma cor perolizada, beleza? Foi feita aí pelo nosso amigo lá, Johnny, da Miara. Foi uma cor, não foi usado nenhuma cor de base, foi criada uma cor do zero, beleza? As rodinhas da Montana aí foi colocada recentemente também, faz 3 dias aí que a gente tá praticamente rodando com ela, né? Ficou muito show de bola, né, cara? Tá em plano e vamos ver a cor também das rodas, se vamos deixar pratinha, se vamos deixar preta, até dê um comentário aí, umas dicas, se tá massa assim. Comente aí, rapaziada, o que vocês acham? Mudar a cor ou deixa assim? Esse Celta, quando eu peguei ele era um Celta básico, não tem nada, apenas direção hidráulica. Não tinha milha, não tinha... Os projetor também foi colocado, foi montado ele meio que do zero. Que mais foi feito? Os retrovisor também foi pintado para ficar bonitinho, tá? Puxando aí o modelinho do mais novo, né? Ficou show foi de feita bola. aí a parte de vitrificação dos plásticos para ficar bonitinho, parelhinho. E lindo. E já foi montado também o somzinho. E tem o som, né? Tem que ter um somzinho ambiente, né? Tem que ter o som. Aí o som do brabo. Vou mostrar para vocês aí, eu vou falar um pouco do som. Como vocês estão vendo aí, 2 JBL Tornadão, 3.000, 1.500 RMS cada um. Tá com 2 cornetas e 2 tweeters Selenium e 2 médio grave aí da Sturge, dos mais simplesinhos, beleza? 70 RMS, 100 RMS cada um. Dá pra fazer um barulho do TDL já, né? Faz um barulhinho. Pra grave tô usando uma MD 3000 de módulo. Pus médio e corneta, uma TS 400 aí com processador, tudo barramento com processador. E 2 bateriazinhas de 70 auxiliar, mais a de 60 do cofre. Nossa, isso é show de bola, dá pra Beleza? debulhar. E é isso aí, rapaziada. Isso aí é o projeto que ele fez. Também se faz... Trabalha na casa também, né, Lucas? Trabalho na casa, polimento, pintura. Estamos no correria do dia a dia. Com certeza. Mas é isso aí, rapaziada. Comente aí o que vocês acharam desse projeto aí. Falta a suspensão, de falar da suspensão. Tô usando uma suspensão rosca Slim da AS Suspensões. Bem top, nunca tinha usado essa marca. Na verdade não tinha nem ouvido falar da marca. Foi meio assim de última hora assim que eu olhei, bati os olhos, gostei da suspensão, uma suspensão bem bonita. Bem, vamos dizer assim, bem desenhado, tudo bem preparadinho ali, né, por anúncios que me fizeram. Falaram bem na suspensão. Falei, vou arriscar pôr, porque eu usava uma T-Bão. Num outro Celta que eu tinha, eu usava T-Bão. Ótima suspensão também, mas a traseira deixava a desejar porque não era slim, né? Mas a parte da frente era dupla mola, muito confortável, extremamente confortável, muito boa. Pena que a traseira não era slim. Não era slim. Mas essa aí é topzera. E pretende baixar mais, gosta disso, né, Lucas? Pretendo fazer a ponta de eixo atrás, que nessa altura que ele tá agora, tá bem confortável. Eu queria deixar nessa altura de rosca, só que mais baixo, né? Fazer uma ponta de eixo bem da hora. Pra ficar confortável, porque assim ficou muito legal. Ficou muito massa. E o projeto é esse, eu pretendo fazer mais alguma coisa? Pretendo mais pra frente mudar as rodas, pretendo fazer a interna antes de mudar as rodas também. Tem essa também, quero ver se faço a interna. A cor vai ser ainda meio mistério, porque né, a gente não sabe bem certinho a cor dele, né? E é isso aí. Tá aí meio um projetão, né? Estamos escolhendo aos pouquinhos, vamos ver. Tem bagageiro, tem as coisas que tem que pôr, que eu gosto, né? Gosto de uma pegazinha mais euro, assim. Mas vamos fazendo aos pouquinhos aí que demanda demanda um pouquinho, né? Mas é isso, rapaziada. Se quiser acompanhar o projeto dele, segue eles nas redes sociais e que ele tem Instagram.
Esse é a interna dele, ó. E acompanha o projetão lá, que tem muito mais projeto pra vir aí, beleza? Agradeço por ter gravado aí, Lucão. É nóis, eu que agradeço, tamo junto. Tamo Nosso junto. Celtão. Valeu demais, cara. É nóis, mano. Tamo Agora se liga no videoclipe do Celtão, rapaziada. 3, 2, 1 e... I need to let go. I still wish you the best for tomorrow. Of what you felt, what I felt is totally different from each other. This delusion kept in our hearts. It's been a while since I could hold my head up high. Now I know I can't take it anymore. 'Cause I'm feeling that I'm lost inside, trying to get over you. Eu vou machucar só um pouquinho, passa se for carinho. Só pra tu lembrar de mim, deu pato, não gostosinho. Vou machucar só um pouquinho, passa se for carinho. Só pra tu lembrar de mim, deu pato, só pra tu lembrar de mim, deu pato, não gostosinho. Deu catucar faz barulho. Se eu te botar faz barulho, mulher. Se eu empurrar faz barulho. Se eu catucar faz barulho. Vai virando a porrada xereca, quicando gostoso de gemido no escuro. Vai virando a porrada xereca, gemido gostoso de quicando no escuro. É mais uma do homem, é JC no beat. Toca fumada. Eita, Pega ela, pega! Chama, rapaziada! Hoje é sexta-feira, hoje o baratinho é certo. A carteira tá no bolso. Eu... Desenrola, bate, joga de ladinho. Desenrola, bate, joga de ladinho. Apanhando, tá lançando essa braba pro menorzinho. Apanhando, tá lançando essa braba pro menorzinho. Desenrola, bate, joga de ladinho. Desenrola, bate, joga de ladinho. Apanhando, tá lançando essa braba pro menorzinho. Apanhando, tá lançando essa braba pro menorzinho. Vai se acabar por menorzinho. Papo de visão, é só balançar o ombrinho. Aí, rapaziada, rachinha agora? Lembrando que o lugar tudo não tem ninguém. Temos aqui do lado um Gol Turbo. E desse lado o Celta do Thiago. desligar o compressor. Então tá bom. Um turbão aí com forjado. Olha do ronco. Ronco forte. Cadê o ronco do Celta? Esse racha vai ser muito massa. Vamos ver quem vai ganhar. Preparados?